Vou entrar. Vamos ter que achar o laboratório. Jarvis. Sensores detectaram forças da AIM chegando. O Territon veio salvar a ajudante. Nat, o Quinjet. Leu a minha mente. Vem comigo. Beleza. Ei, só... Toma cuidado, tá? E você também. Kamala, vamos! A AIM não pode impedir a gente de resgatar esses inumanos na frente da imprensa. Eles parecem ansiosos para recuperar a doutora Rabati. Já! Fica de olho na nossa visita. Ela é bem evasiva. Já! A porta! Jarvis, consegue abrir essa? Perdão, senhor. A AIM está impedindo meu acesso. Vai ter que ser a moda antiga. Bom, sempre pode piorar. Seguinte, se você sair viva dessa, pode trabalhar pra mim. Isso ia ser incrível. Você cuida dos robôs Jaivotos. Eu derrubo os braços de metal voador. É um prazer. Bruce, o que falta pra você ficar bem irritado? É assim que eu gosto. Nath, vira nos vilões e se manda daí. Não precisa dizer duas vezes. A gente precisa de suporte aéreo. Vem aqui agora. Já tô indo. Já, libera os canhões. O Tether deve ir na sua direção em breve. Vai pra sala de controle, garota. E soca qualquer coisa que chegar perto dos núcleos de energia. Pode deixar. Eles invadiram a sala de controle. Eu já tô indo. Por favor, rápido. Eu não sei como fazer isso. A gente tá ocupado aqui. É com você, garota. Eu sei que você dá conta. E sistemas dos níveis inferiores. Por favor, senhorita Khan. Socorro. Beleza, cadê a festa? À sua direita. Tô vendo. Me dá cobertura. Onde você deixou a garota? A garota tá na sala de controle detonando o bunda mole da AIE. Como a velha guarda tá se saindo? Boa! Você tá cada vez melhor com essas tiradas, Kamala. Droga, onde é que o Hulk se meteu? Ele está na popa, lidando com um grande contingente de forças da AIM.
Sinto muito. O Jarvis não está mais em casa, Kamala. Já chega! Pessoal, eu tô com um problema aqui. Pessoal! Seus novos amigos só ficarão sabendo quando for tarde demais. Você ainda vai ter que passar por mim. Você devia ter aceitado a minha oferta. E acabar que nem aqueles outros inumanos? Não, valeu. Por que você só não leva a Mônica e vai embora? Pra que tudo isso? Você verá. Os Avengers estão se aproveitando de você, Kamala. Nem vem com esse papinho, cara. Não vai colar. Você é tão ingênua. Cala a boca. Seus amigos vão decepcionar você. Eles sempre fazem isso. Diferente de você, eu confio no Bruce e no pessoal. Eu também já confiei. Um dia... O mundo está prestes a ser lembrado de quem os Avengers realmente são. Do que você está falando? Sim, senhorita Khan. Obrigado. Mas receio que a doutora Rapatini tenha escapado. Problemas, Kamala! Preciso de você na cabine agora! Eu tô indo!